Autolom Veículos para você aqui no Xaxim, em frente à Lombada Eletrônica, aqui na De Rosso, já super tradicional na região, a loja super conceituada. E o estoque sempre bem variado, né, Miltinho? Com certeza, e vou começar agora. Clio Sedan 1.6, completo ano dele 2007, por apenas R$ 21.900. Muito bom, que oferta legal para você, Clean Shop Tour, corre para cá, tem mais. Olha só, esse 307 é um carro bacana também, né, Miltinho? Com certeza, único dono, completo com presença e pack, por apenas R$ 37.900. Teto solar, bancos em couro, show de bola esse carro, viu? Vem cá, vou te mostrar um Celta ali que o Miltinho reservou essa oferta para gente. E, aliás, o Clean Shop Tour pode conferir todo o estoque de vocês pelo site, né, Miltinho? Com certeza, www.autolom.com.br. Muito bem, para encerrar o Celta, fala dele para mim, Miltinho. R$ 19.900 à vista. Muito bom, é um belo carro com a frente mais nova já de Celta. Grande oferta para você, Clean Shop Tour. Você está aqui na Francisco de Nonso. Número 933 no Xaxim. E o telefone, telefone qual é? 3014-6111. Autolom Veículos, corre para cá.